Fala, seus compradores de rifa e ação entre amigos, como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? O Sabex, o Hermínio aqui para mais um vídeo. Bora conversar de novo, gente. E cara, já vou pedir para vocês já aquele likezinho, inscreva-se no canal. Muita gente que assiste não é inscrito e ajuda bastante a gente. E para não esquecer, o maluco, já vou anunciar já os nossos parceiros do canal, Motoboy Relâmpago, meu parceiro André. Disparado, melhor empresa de motofrete de Floripa. Quer um desenrolo em Floripa? Quer buscar alguma coisa, mandar alguma coisa, fazer um adianto lá sem ter que entrar lá na capital? Quem é da região sabe o quanto é chato atravessar aquela ponte, meu amigo. Chama o André que ele desenrola pra ti, cara de confiança, tá bom, gente? E o meu parceiro, o JC Design, o Johnny Adesivo do Rio Grande do Sul, cara que desenvolve as marcas da Sabex, também agora da Cultive Cargos, tá bom, gente? Precisa de uma marca top aí pra tua transportadora, te amo, Johnny, que ele resolve pra ti, melhor custo-benefício, rápido, ligeiro, sempre online, sempre te responde, o que é muito importante, hein? Tá bom, gente? Johnny Adesivo. Rapaziada, é o seguinte, a gente tava conversando na semana passada no nosso grupo, no Sabex Membros 3, o grupo azul, e agora é o Cultive Cargos 3, né? Mas, vamos lá, conversando no grupo a respeito de um cara que ele é quando o cara é empregado e ele depois vira autônomo. E ele não usou esses anos que ele ficou como empregado para absorver conhecimento. E aí quando o cara sai do empregado, sai do CLT, sai da carteira de trabalho e vai meio que, vamos supor, desmamar, cortar o cordão umbilical que ele tem com a empresa, ele quebra. Já vimos vídeos aí, casos de transportadores que tentaram, que trabalharam muito tempo com transportadora, né? Com aquele sonho de virar autônomo, comprar o caminhão, comprar a van, comprar isso, comprar aquilo. Muito tempo de empresa e não deu certo. Os caras não conseguiram, tomaram um choque de realidade, saber que tudo é com ele, as manutenções, os diesel, o prazo de entrega, o saldo, cobrar. Porque o cara, quando ele é empregado, cara, se ele tá numa empresa boa, o cara, ele tem o respaldo, ele vai, ele recebe o salário em dia, ganha a comissão em dia, tem os dias de descanso, tem as férias, tem os acertos, né? Tem todo o respaldo da transportadora, não se estressa com carregamento, não se estressa em buscar frete, só vai aonde a empresa manda. E aí o cara, querendo ou não, o cara que entra nessa, se ele tá numa empresa boa, caminhão bom, manutenção boa, né? Pega empresa aí que tem toda uma estrutura, empresa que tem mecânica, empresa que tem elétrica na sede, empresa que tem funilaria, empresa que tem borracharia, ou então terceiriza, deu um problema no caminhão, no carro, na van, deu um problema na van, então o cara vai lá, liga para a empresa, pro gerente, pro frotista, pro encarregado, ou assim, assado, então É um cara que ele carrega onde a empresa manda carregar, descarrega onde a empresa manda descarregar, roda quando a empresa manda rodar, para quando a empresa manda parar, quebrou, e aí tal, leva lá, arruma, não se estresse com o pagamento, só assina, traz as notas, né? Faz o acerto e a empresa que se vira. Então o cara tem esse respaldo, o cara tem esse guarda-chuva da transportadora, isso não é ruim. Se o cara tem aí um salário bom, recebe em dia, tá contente, tranquilo. Mas como a gente vê, acontece muito que a pessoa tentar depois e aí a pessoa às vezes quebra, não tem noção de valor, não tem noção nem do preço do diesel, que ele não se preocupa, abastece lá onde a empresa manda abastecer, ou às vezes vai com tanque auxiliar, só abastece quando volta, né, que eles já vão com combustível a mais, que é para não ter que abastecer fora, deixa o caminhão lá, vai para a folga quando volta de viagem, deixa marcado no checklist tudo aquilo que tem que fazer no caminhão quando volta, aquilo tá consertado. Eu falo caminhão porque a maioria dos canais são caminhões, né? Mas os utilitários como um todo, né? Então aí o cara tenta, beleza? Ah, vou trabalhar, não vou ter mais intermediário, vou receber agora o valor do frete e tal. E o cara acaba tomando estresse, passando raiva, levando pancada, porque não se preparou, não utilizou essa... O cara tinha a faca e o queijo na mão para aprender a trabalhar e não aprendeu. Então, se você trabalha de empregado, procure saber o máximo que você conseguir. Desde o preço do diesel, preço de frete, prazo de pagamento, manutenção, cobrança, prospecção. Por quê? Se você almeja um dia trabalhar de autônomo por tua conta, tu não vai ficar vendido. Pelo contrário, tu já vai já entrar 100% já à frente de todo mundo que tá começando agora e não teve essa chance, gente, tá?
Eu já tive, quando eu trabalhava em compras, em almoxarifado, que eu ia receber aí material, transportadora, às vezes eu tava aí na frente do computador, o cara encostava com as caixas ali, eu fazia alguma pergunta do peso, do preço, do número, se é FOB, se é CIF, o cara pegava a nota na mão, folheava, e não sabia, assim, meu Deus, cara, o cara é pago para descarregar as caixas, mas ele não faz nada mais do que isso, ele nunca se preocupou em olhar um corpo de nota fiscal, ver algumas informações, ter essa curiosidade. Então o cara que é motorista, ele se dá o único trabalho de ser motorista. Pô, aproveita que tu já tá na vida, presta atenção na manutenção, nos valores, vê se vale a pena, qual carro é melhor, qual marca é melhor. Tenta olhar as notas, olhar o valor de nota, ver as condições que teu patrão te fez, ver como é que é o diesel diferente nos lugares, nos estados diferentes, pra não tomar bala depois. Depois não levar a chicotada do sistema. Então o cara que entrou, puta, melhor, gastei 2.000 no carro e agora, cara, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 no motor a diesel, numa van que nem essa, não é nada, gente. Quem trabalha com van sabe, qualquer consertinho aí hoje, aí, um pouquinho mais invasivo aí, é 10.000, 8.000, 12.000, se for, já disse já, se for aí uma turbina aí, é até 10.000, se for um volante de motor e as manutenções todas, as peças, 18.000, e se o cara não tiver preparado para isso, meu amigo, vai quebrar. Então, o cara que sempre trabalhou de empregado, cara, tu tem que usar isso como escola. Tu não pode usar isso como uma cama de gato pra te jogar ali, eu sou empregado. A não ser que tu queira isso pra tua vida mesmo, tranquilo. Aí eu sou empregado, não quero, não compensa. Tem cara que já ouvi isso, cara, trabalha de autônomo que nem trabalham aí, ó. Prefiro ficar de empregado, saláriozinho certo, tenho a minha comissão, tenho meu dia de descanso, tenho as minhas férias remuneradas, estão pagando INSS. Se é pro cara ficar nesses fretes aí, que eu vejo que pagam aí, igual um retardado atrás de frete, naquele frete Braz lá, pegando aquelas coisas ridículas, aquelas imundices que eles botam lá. Pra dizer que é autônomo e o cara, na verdade, é um funcionário sem direito, eu prefiro ficar como eu tô aqui na empresa, tá bom demais, e não tá errado, e não tá errado, vou dizer que tá errado. Mas aí tu não tenta cair na autonomia. Se tu tiver trabalhando de empregado, se tu tiver um empregado e ficar nessa, só de te jogar nas costas do patrão, tem toda uma estrutura ali ao teu dispor, né? Que, né, tudo é patrão, alô patrão, alô patrão, alô patrão. E de repente eu vou pra autonomia e o cara trabalha 3, 4, 5, 10 anos numa empresa. E o cara não sabe o preço do diesel. O cara não sabe nada, o cara nunca se interessou. Porque o patrão, na verdade, não é o teu estado de ser ou não o dono do teu negócio. É aqui, ó. Já tem que ter cabeça de patrão. Tipo, te promove antes de ser promovido. Tu tem um cargo de peão, tu quer um cargo maior, tu quer ser um encarregado, quer ser um chefe de um líder, um gerente, te promove aqui antes de ganhar a promoção, tá? Não espera a promoção para depois tu agir como tal, porque aí a promoção não vem. Te promove primeiro, tem a atitude de gerente, de gestor ou de autônomo, entendeu? Mostra interesse, não é só cuidar do caminhão, manter limpinho, limpar, passar pretinho, beleza? Isso é muito importante, tá? O motorista aí caprichoso. Mas tu tem que prestar atenção no negócio, os impostos que o caminhão paga, que a van paga, qual é o IPTU, qual é o IPVA dessa van, quer dizer IPTU, qual é o IPVA dessa van aqui, isso aqui é 2 pau e pouco, uma van zero aí hoje tá 3 mil IPVA, tu vai pagar tudo, né, todo ano a vida tu paga. Qual é o valor do diesel, como é que, qual é o valorzinho do pneu de um carro desse, qual é o valor da manutenção, qual é o valor da revisão desse carro, quantos KMs tem que ter para essa revisão, tem frete para esse carro, a minha região é boa? Tá trabalhando de empregado, usa isso como um laboratório, cara. É a faca e o queijo na mão. Mas a gente vê muita gente que quer trabalhar, mas se folgou, se jogou nas cordas de trabalhar no CLT, quando sai, fica sem pai e mãe perdido, nem parece que tem 10, 12, 15, 20 anos trabalhando com isso. E aí já viu, aí o chororô pega, aí se frustra, volta, diz que o negócio não é pra ele. E às vezes não é o problema, não é com o negócio, não é com a categoria, não é. É com a falta de pesquisa mesmo. Então, como diz um parceiro nosso lá do grupo, macho, ele fala assim, né, que ele é do Nordeste, macho, hoje em dia se tu não botar tudo na ponta da caneta, tu quebra. É papo reto, é poucas ideias. Se tu hoje não souber o quanto custa a tua operação no mínimo mensal, tu quebra. Se tu não souber quanto é que teu carro gasta parado, a tua empresa, por menor que seja, quanto que hoje a minha empresa custa mensal parada, sem eu fazer frete. Se hoje, por exemplo, eu quebrar uma perna, eu quebrar um pé, Deus me livre, já quebrei o pé, e eu ficar um mês sem transportar, qual é o custo fixo hoje da Sabex? Tem que saber isso antes de entrar no negócio.
puta, eu tenho que ter no mínimo aí R$1.000 por mês. Eu tenho que ter pelo menos, entre pagar que um impostinho seja do meio ou do simples, mesmo que tu não rodou alguma coisa, vem um contador, um seguro do carro, um seguro de carga, ou uma cooperativa daquelas de benefício, tal, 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 tal. Eu preciso de 1.500, 2.000, 3.000. Com o cara que tem parcela, tem que pagar mais só da empresa, não tô falando do teu custo pessoal. Se tu hoje tu não souber esses números, cara, tu vai quebrar, meu amigo. Então tem que ser ponta da caneta, senão tu quebra, macho. Tá bom? E eu não quero que vocês quebrem, eu quero que vocês prosperem. Tá bom, gente? Que aqui tem espaço, tem muita carga, o Brasil é país rodoviário. E com a graça de Deus aí, não há de faltar trabalho pra ninguém. Mas trabalham direito, muito estudo, não sejam responsáveis, porque essa profissão aqui, ó, ela é implacável com quem não se preparou. Bom, gente, quer contar com a minha ajuda, quer bater um papo comigo, quer bater um papo, quer estar no nosso guarda-chuva aqui da Altiva Cargos e ter muita informação que com certeza vai te ajudar demais. Me chama no WhatsApp, meu número tá aqui no QR Code aqui no lado ou no primeiro comentário fixado. Tu vai fazer parte da nossa cooperativa aqui, da nossa associação, do nosso grupo de WhatsApp no momento. Muita informação, muito conhecimento, muito contato bacana que vão te ajudar. Despachante para desenrolar NTT, contador, seguro de carga, pessoal de marketing do Google, de arte finalista. Cara, é um melhor do que o outro, só tem rapaziada top. Não é de graça, tem um valor, por isso que o nível é lá em cima. Porque cobrar, tem uma taxinha para cobrar, chega a ser ridículo de tão baixa que é. E o grupo é permanente e o grupo não termina, tá bom? Quer fazer parte, quer bater um papo, quer estar conosco lá no dia a dia, conversando, tirando dúvida, botando o meu arroba e me perguntando direto e eu te respondendo? Sabex Membros é o grupo que agora vai ser a Altiva Cargos. Quem sabe ainda vai ser até uma transportadora. Tá duvidando? Vem comigo. E eu vou esperar vocês, tá bom, gente? Manda um WhatsApp pra mim, vou te chamar de comprador de rifles se tu aceitar. Vai comigo agora. Tá bom, gente? Vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tudo de bom. Tá gravando um bando de comprador de rifa. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay.